chegando aí no pedaço. É ruim de aturar eles. É muito ruim. Eles são, eu não sei, eu amo de paixão eles dois. Gorila e Preto! Vai virar laje. Que é isso, meu amigo? É isso aí, Verônica. Vocês estão arrebentando. Esse é o novo lançamento do Gorila e Preto. Já está na rádio. É só se ligar que vocês vão ouvir, hein? Reverém. É a realidade que nós passamos dia a dia. Quem não passa essa realidade? É a Urucrânia. É emoção que é demais. Coração bate forte. Deixa eu ver a galera da Urucrânia. Que bom.